Bandidos! A gente tem que ir, Nix. Atirem! A gente é rápido demais para eles, Nix. Vamos lá, Nix.
E aí, garoto? Pronto, Nix. Ninguém pega a gente, né, amigo?
Eu tenho um trabalho aqui. E bom, eu acho que você serve. Caso mude de ideia, estarei aqui esperando. Pronto pra ir? Você quer correr? E aí, tá pronta pra correr? Segura aí, Nix. Thank you.
minutinho? Ei, você... Você quer alguma coisa? A opinião de alguém de fora. Minha filha quer trabalhar em Mirogana, mas... eu acho que é melhor ficar longe do Império. A cidade é mais do que só o Império. Você que não quer que eu vá. Tenha paciência. Quando os Imperiais forem embora, a gente conversa. Dá pra acreditar nisso? O que você faria? O Império não é brincadeira. Não é um inimigo que dê pra enfrentar. O ideal é manter distância. Então o quê? Eu tenho que ter medo deles pra sempre? O vento desgasta a Ambarina. O Império também se desgastará com o tempo. Isso se não me desgastar primeiro. Um dia ela vai entender. Obrigada. Naliawata. Vamos. Tem um jeito mais rápido. Vamos nós, Nix.
finalmente acabou. Segura bem. Thank you.